Beleza, galera? Mais uma dica sobre TV Box. TV Box é uma coisa maravilhosa, né? Tanta coisa que envolve TV Box hoje. E a gente vai falar hoje sobre fonte de alimentação. Todo TV Box tem uma fonte de alimentação, né? Ela é 5 volts, 2 amperes. Beleza, pessoal? Então fica comigo no vídeo, porque tem um assunto muito importante que envolve fonte de alimentação e o tempo de vida útil do seu TV Box. Depende muito, muito da forma como você liga ele no seu interruptor da energia. Valeu, galera, fica comigo no vídeo. Forte abraço. Pessoal, o vídeo é muito simples e uma dúvida muito, muito bacana que todo mundo tem e ninguém sabe, beleza, galera? Todo mundo que compra um TV Box, beleza? Ele tem uma fonte de alimentação como essa aqui. Então você liga a fonte, esse fio aqui no TV Box, a parte de cá do plug do TV Box, e aqui você liga na energia, beleza? Algumas fontes têm um plug diferente, um interruptor diferente, mas são basicamente 90% normal. Você liga no TV Box e liga na energia. O que você não sabe é o seguinte: a nossa energia hoje, ela é a pior energia que existe no planeta. Ela oscila demais. Você contrata 110 e às vezes chega 90, 120, ela fica oscilando. Você contrata 220, ela chega 190, 230, então ela oscila demais. As fontes de alimentação foi feita para aguentar essa oscilação. Ela aguenta essa oscilação, tá? Esses baques que tem de energia. Só que, como toda máquina, como todo produto desgasta, por mau uso entre aspas, porque o ser humano não tem culpa, né? A energia chega oscilando, você não tem culpa que a energia chega oscilando na sua casa. Então queima a fonte de alimentação. A oscilação de energia hoje no Brasil é o motivo que está queimando centenas de milhares de fontes de alimentação e o próprio TV Box, porque a energia chega oscilando, pessoal. Beleza? Então eu tenho uma dica muito bacana para dar para vocês. Vocês colocam o TV Box num filtro de linha. Estou tapando aqui o nome para não fazer propaganda. Então esse aqui é um filtro de linha. Você vai ligar esse filtro de linha aqui no interruptor na parede, beleza? Ligou esse filtro de linha? O filtro de linha é uma tomada que ela tem um botão aqui, ó, que liga e desliga. Então se vir uma oscilação de energia muito forte, ela vai queimar o fusível. Queima esse fusível aqui, mas não queima a sua fonte de alimentação, não queima o seu TV Box. Então é simples, você ligou esse filtro de linha no interruptor, ligou a fonte de alimentação no filtro de linha, pronto, você, seu TV Box está protegido. Só se for uma queda de energia muito bruta, que queima o filtro de linha e queima também a fonte de alimentação, mas é muito raro acontecer. Então você protege o seu TV Box, você ligando um filtro de linha primeiro, e ligando a tomada, a fonte de alimentação no filtro de linha para depois ligar o TV Box. Seu TV Box está protegido e você vai ter TV Box no mínimo aí 3 vezes mais o tempo que você teria se você for ligar ele direto na tomada na parede. Isso aí é uma dica muito bacana que tem salvado a vida de muitos TV Box, tem alongado a vida de muitos TV Box, o tempo de vida útil, né, dos aparelhos de TV Box do Brasil. Valeu, pessoal. Qualquer dúvida aí, manda pra gente aí que a gente faz outro vídeo, tira outras dúvidas. Não esquece de deixar seu like, seu comentário. Obrigado aí por você estar aqui comigo, acompanhando, fazendo o canal crescer. Obrigado a Deus pela sua vida. E até o próximo vídeo, galera. Tchau, tchau. Valeu.